Foram prorrogadas até o dia 8 de julho as campanhas nacionais de vacinação contra a influenza e contra o sarampo. Poderão se vacinar contra a influenza os idosos acima de 60 anos, trabalhadores da saúde, crianças de 6 meses até menores de 5 anos de idade, gestantes, pessoas com comorbidades e deficiência permanente, professores e outras categorias profissionais. Contra o sarampo, devem se vacinar crianças de 6 meses a 4 anos de idade não vacinadas ou que não tiveram resposta satisfatória à vacinação, além de trabalhadores da saúde.